Amigos da TBN, o seu canal de notícias, nós estamos aqui na sede do Sindicemb, Sindicato do Servidor Público Municipal de Buritis, acompanhando já a Conferência Municipal de Vigilância em Saúde de Buritis. Esta é a primeira conferência. Vou conversar com Adelso Godinho, secretário municipal de saúde. Adelso, fala para nós sobre essa conferência que está começando aqui no Sindicemb na data de hoje. Nós estamos realizando a primeira Conferência Municipal de Vigilância em Saúde. Essa conferência, ela faz primeiro no município, depois faz no estado e depois ela vai para Brasília, que aí é a nível nacional. O objetivo dessa conferência é discutir os direitos e as conquistas, né, da saúde pública e fortalecer o SUS, que seja um SUS de qualidade, um SUS que atenda as necessidades da população. É importante acontecer a conferência, Edson, pelo seguinte: muitas vezes as políticas são discutidas a nível nacional, sendo que o que acontece no município é dentro do município. Então é aqui que nós sabemos quais são as nossas necessidades, porque cada município tem a sua necessidade. Então não posso discutir saúde pública de modo geral, que muitas vezes o que é bom para um município não é bom para o outro. Então se faz a conferência, daqui vai nortear as necessidades do município, vai mandar para o estado e do estado segue para Brasília. O tema principal da nossa conferência é direito e conquista e defesa do SUS, um público de qualidade. O objetivo nosso é trazer para o nosso município, né, partindo de nós, as nossas reivindicações para o melhor aperfeiçoamento, melhor atendimento. Eu, como agente de comunidade de saúde, estou como presidente desse conselho já há 2 anos. E a meta nossa é alcançar um público de qualidade através de uma saúde de qualidade. Para quem está acompanhando aqui através da TBN e do Jornal Interativa Notícias, faz aquele convite, que ainda há tempo de vir participar dessa conferência, né? Sim, nós estamos dando abertura agora às 9 horas e estenderemos até amanhã às 14 horas. O credenciamento vai até às 10 horas. Você tem a oportunidade de estar participando e deixando a sua colaboração para uma saúde de qualidade. Vou conversar agora com a Vanessa, ela que é coordenadora. Vanessa, fala para nós e para todos que nos acompanham aqui na TBN e na Interativa da importância dessa primeira conferência sobre vigilância e saúde aqui de Buritis. A grande importância para a gente hoje dessa conferência, que será hoje e amanhã, nós conseguimos fazer diretrizes para que a nossa vigilância em saúde funcione da forma com que ela deve funcionar, né? Nós precisamos que a vigilância funcione para que a gente consiga ter ações, para a gente conseguir fazer ações no município juntamente com a atenção básica, né? E então, assim, essa vigilância que foi proposta no Ministério da Saúde é muito interessante para a gente conseguir fazer com que a vigilância em saúde e a atenção básica se una, né, para conseguir os projetos, atender as necessidades da saúde do município. Então, seria muito importante que a população viesse, participasse, desse a sua opinião para que consigamos fazer as diretrizes dentro do que realmente a população precisa. Tá aí, conversamos com a Vanessa, coordenadora de vigilância, falando aqui sobre esta primeira conferência de vigilância em saúde de Buritis. TBN, seu canal de notícias.